prazer estar aqui hoje de novo, de Talks em Aracaju. Faz alguns anos que a gente vem pra cá, esse é o segundo ano que inclusive a gente vai em todas as capitais do Brasil. Um evento que serviu muito para trocar informações, falamos muito sobre e-commerce, sobre a nova tendência do marketing digital para 2017 e trocamos muitas experiências. Estou aqui mais uma vez nessa cidade maravilhosa em Aracaju, mais um meeting de Digitalks. A gente compartilhou bastante conhecimento, falamos sobre e-commerce, falamos sobre as tendências no mercado. Acho que é uma iniciativa bem legal, estou bem feliz em participar. Espero que venha estar de volta. Obrigada. Um prazer estar aqui pelo Digitalks. Até a próxima.